Há aqueles que dizem que corre tudo mal. As torradas queimadas, o leite que vem para fora, o despertador que não funciona. Há dias que passam a correr. Começa a ficar escuro. Mas eu não tenho mais medo. Não sei. A minha lua é um candeeiro que eu apago quando quiser. A sensação de fim, de que tudo tem um fim. Eu quero viver com intensidade aquilo que eu amo e que eu desejo. E o tempo pode passar. Ao mesmo tempo em que tudo é eterno, ou apenas um instante. Mas depois vem logo a escuridão. Eu não quero que o instante acabe. As palavras sou eu que escolho. Sempre as mesmas, mas porque eu escolho? Por isso esta angústia. Que a luta, no final das contas, não valeu a pena. Uma luta pela própria vida. Uma luta sem descanso. Na verdade eu sei, mas... Eu não quero que me achem estranha. Estou com medo. Que este combate existencial que temos pela frente é apenas um soco. Metáfora triste de uma vida que não tem tanta importância. Porque não pode ser guardada, nem mesmo na memória. Porque esta também é efêmera. O que é que fica de tudo isto? Nada fica, no fim. O resto é um passado sem volta que desejamos reviver ou esquecer. Reviver não podemos, mas esquecer... Esquecer temos pelo menos a morte para esquecer. Reviver não. Desde que nascemos e aprendemos a caminhar, que vivemos para isso, para o caminho. Só ele importa. Ele... É tão solitário.